Com 2.500 metros quadrados, o novo batalhão do Corpo de Bombeiros de São Ludgero conta com 8 bombeiros militares e mais 7 voluntários. A nova estrutura tem sala de atividades técnicas, equipamentos adaptados para as operações e, além disso, recebeu por meio de uma doação da Cooperativa de Eletrificação Rural de São Ludgero, a CEGERO, um caminhão equipado. Todos os investimentos ultrapassaram mais de R$ 1,5 milhão de reais. Além de o município de São Ludgero ser o principal beneficiado com a instalação da corporação, as cidades vizinhas, como o Braço do Norte e Gravatal, também poderão contar com o apoio das equipes de operação no novo batalhão. É muito importante, né? Porque a gente recebeu todas as viaturas novas, todos os equipamentos novos, né? Então vai ser um atendimento até com mais qualidade. Com certeza. Está muito bonito aqui. E é uma proteção importante para a cidade. O bombeiro traz uma segurança que dá muita qualidade a toda a população, a toda a área produtiva e as pessoas, né? O prefeito da cidade apresentou ao governador do estado, Raimundo Colombo, um documento solicitando mais uma ponte no trecho da SC-108. A que existe hoje é a única que liga o município ao Orleans e também o litoral à serra. O governador sinalizou 50% em financiamento. O município hoje tem capacidade de fazer financiamento. O governo vai dar a metade, vai financiar o resto, a prefeitura vai financiar via Badesc. E aí nós vamos liberar a obra, porque a gente tem consciência que uma ponte apenas, ela é de alto risco e também ela limita o crescimento da cidade, a questão da mobilidade urbana. Então a gente vai fazer essa parceria para atender essa demanda.